E aí, galera? Fala, seus leprechaun louco! Está começando mais um Barba Barriga de Cerveja. Galera, nós estamos aqui no St. Patrick's Day da Backer. Na Backer. O melhor e o mais tradicional St. Patrick's Day de Belo Horizonte. Nós estamos aqui com o Paulo do Proxcast e é a primeira vez que ele aparece nos nossos vídeos, né? Porque é o primeiro vídeo que a gente tá gravando. Nós já fizemos. Primeira vez não, né? A segunda. A primeira foi no DVQ. Verdade. Mas só aparece na Backer também, nunca vi. Nunca. Eu sou. Terceira vez, na verdade, porque a gente ainda fez a cobertura lá. Eu tô tranquilo, já tô em casa. Vocês já conhecem o de cara boa. Aqui, já vocês tá. Vocês entrevistaram, não? Pode mudar. Não, fala então. Falou, galera. O que é que é St. Patrick's Day? Ele quer saber se a galera vai saber também. Hoje podia fazer uma enquete, hein, Catu, vai rolar, hein? Vai rolar. Podia fazer uma enquete. Então, moçada, vem com a gente, vamos lá. Bora. St. Patrick's Day é uma festa irlandesa do caralho que comemora o Santo Patrício, que é o Santo Cervejeiro, se não me engano. E você sabe qual que é o dia oficial de St. Patrick's Day? Não sei. É hoje, né? É semana que vem, né? Semana que vem, eu acho. É, mas o dia. Tchan, tchan, tchan. 20 de abril. 17 de março! Levou! Dia 17, eu lembrei aqui agora. O que é St. Patrick's Day? St. Patrick's Day é a comemoração na Irlanda do dia da cerveja, porque foi o cara que inventou a cerveja lá na Irlanda, essa história aí. Tá sabendo tudo sobre St. Patrick's? Tudo. Leprechaun. Pá, cultura irlandesa. Cultura irlandesa. Quem que é o St. Patrick? Que a cor verde não é do St. Patrick. Ó, não dá spoiler não. Cerveja da Irlanda. St. Patrick's Day é o santo. Não, o Day não é santo, não, é só São Patrick. St. Patrick's é o padroeiro da Irlanda. Galera, agora a gente tem informações direto da Irlanda com o nosso correspondente Lucas Teófilo, que tá lá curtindo o melhor St. Patrick's Day do mundo. Como é que tá essa festa aí, Lucas? Fala galera, estamos aqui direto de Dublin, maior e melhor St. Patrick do mundo. Estamos aqui no famoso Temple Bar, galera passando. Fala galera! Aqui. Fala galera, olha aí! Manda um abraço pro Brasil! Abraço para o Brasil! Aê! Um abraço para todo mundo de BH, Barba Barriga e Cerveja. Slantia! Então fala comigo assim, o que, que é St. Patrick's Day? São Patrício. Dia de São Patrício, que é? Vamos tomar cerveja. Cara, o São Pedro é um evento que acontece uma vez no ano e você tem que... Você tem que vir caracterizado, você tem que ter uma política diferente no evento. St. Patrick's, vocês trouxeram a festa irlandesa, mas o que é o St. Patrick's Day? O St. Patrick's Day, para nós, é uma comemoração da difusão do esporte. É uma coisa que não acontece toda vez. É uma desculpa para poder beber. É. Cerveja boa. Cerveja espetacular, só IPA. Tem que ser só IPA. Isso que é evento, quando você tem cerveja IPA, é evento bom. Cara, mas o St. Patrick's Day é na Irlanda e a cerveja tradicional lá é a Irish Stout, velho. Mas eu gosto de IPA, cara. Gosto de IPA. E agora, pra ajudar a galera aí, que a gente fez uma porrada de perguntas, e o que é o St. Patrick's Day? Olha, pra mim, St. Patrick's Day é uma data especial como essa, e com muito chopp verde, com muita cerveja artesanal, com muito rock. Realmente um dia pra todo mundo descontrair, curtir, largar o estresse do dia a dia. Pra mim é isso. Tô aqui com Maurício Zuba. Não, Maurício Zuba não. Marcial. Eu quero que em uma palavra vocês definam esse evento aqui. Vai lá. Sucesso. Sensacional. Becker. Sexo. Sexo. Show. Sexo. Segue a gente no Facebook, se inscreva no nosso canal do Instagram e... Segue a gente no Twitter também. No Twitter. Não se esqueça de inscrever aqui no nosso canal. Não se esqueça de esquecer.